Hello people, how are you? Are you okay? So today is March 30, hoje são 30 de março, and we have to make some corrections. Let's go, let's make these corrections that you have done. So here, correction on page 25. Okay, let's check the answers. Here, number 1. Okay, I'll write the answers here and check if you have them correct. All right, let's go. Letter A. The answer is dog. The dog goes woof woof. Woof woof is the sound of the animal. Okay, so letter B. The sound is moo. What animal does this sound? The cow. All right. Letter C. Meow. Meow meow. So the sound meow meow is the sound of the cat. Letter D. Goes quack quack. Which animals does this sound? The animal is the duck. Letter E. Tweet tweet. What animals? What animal is this? It's the bird. Alright. Letter F. Oink oink. Oink oink is the sound of the pig. Letter G. Ba. Ba ba. It's the sound of the sheep. And on letter H we have the sound of the, which animals does bzz? It's a bee. Okay, very good. On page 26 we have another activity that was the song Old MacDonald Had a Farm. Did you listen to this song? Vocês ouviram a música e tentaram preencher com o animal que foi mencionado aqui? Em cada um desses espaços eram 4 animals. Conseguiram pegar todos eles? Here, the first we have dog. The second, more here, yes, here. The second is the duck. Here you have the cow. Here the cow. And the last one, the pig. Did you like this activity? Vocês gostaram dessa atividade? Alright. 27. Page 27, we had to read and answer. Aqui vocês precisavam de um pouquinho de interpretação também, tá bom? Então, vamos lá. Vamos fazer a correção together. Letter A. What animals are in the song? Quais animals vocês encontraram nessa song? Então vamos lá. Respostas que a gente acabou de falar, né? Dog, duck, cow, and pig. These 4 animals. Dog, duck, cow, and pig. Letter B. What animals are missing? Quais animais estão faltando? Dos que a gente estudou, alright? So, quais animais estão faltando, galera? Missing. Sheep, horses, hens, goats, and rabbits. Conseguiram pegar todos? Very good. Letter C. What is your favorite farm animal? Qual é o animal favorito de vocês? Escreve lá nos comentários lá, né? My favorite animal is the... Aí diz qual é. Alright? De novo. My favorite animal is the... Escreve o nome do animal. Okay, guys? Do this in the comments. And here, on 4th question, we have look and write the name of 4 animals that live on this farm. Escreva o nome de 4 animais que moram nessa fazenda aqui. Como que eu vou fazer isso? Né? Então, observando os alimentos que eles dão. So, first, here, eggs. Eggs. You have hens. Não importa a ordem que vocês escreveram aqui não, tá? Then, we have, here, honey. The animal is bee. Here, milk. You have cows. And here you have wool. Wool is lamb. So it's sheep here. So guys, now that you have studied a lot of farm animals, agora que vocês já estudaram muitos
farm animals. We will make an activity that you will have to present your farm, ok? Papais, mamães, a gente vai fazer uma atividade onde vocês não, os filhos de vocês vão ter que criar a fazendinha deles, tá? Com os animals aqui que a gente estudou e apresentar. Então seria interessante mandar um short video pra gente com esse feedback. A gente fica muito agradecido quando a gente vê o resultado do que a gente está fazendo aqui, tá? Então, como vocês devem fazer isso, né? Eu vou explicar para vocês agora, que é no book de vocês, nesse mesmo book que a gente está utilizando, Conquista. We will go to material de apoio, page here. Page 3, ok? Página 3. Build your own farm, ou seja, construa a sua própria fazenda. Ok, so here we have the material to cut. So what you have to do is like this. O que vocês têm que fazer é o seguinte, então, a gente vai pegar esse material de apoio, pode destacar, cortar todos, tá? E vocês, numa folha em branco, né? Não precisa ser cartolina, tá bom, gente? Pode ser num Chamex, tá? Pode ser papel normal, tá bom? Sem exigência muito sobre o papel, tá bom? Então a gente vai recortar e vai construir a nossa fazenda. Vocês vão construir a fazenda de vocês, tá bom? Só isso? Acabou, teacher? Só montar? No, you have to present, fine? Você tem que dizer, gente, o que é o que, né? Qual é o nome dos animals que a gente tem aqui, tá bom? Algo muito simples. Não vamos dizer que não sabemos. Aí vocês sabem, estudamos os animals. Tá aqui os animals que a gente estudou. E vocês vão depois apresentar como. Okay, this is my farm. Here you can see a horse, you can see a pig, and goes like this. Fine? It's an easy activity, fine? And I think you can do this, right? Right? Guys, so I want a feedback from this activity. Eu quero um retorno dessa atividade aqui, tá bom, gente? And we end the class here, guys. Bye bye. See you next class.